Peter. Os meus pelos brancos já entregam que eu não sou mais um filhote cheio de energia. Por outro lado, as experiências que eu já tive nessa vida me mostraram como é importante aproveitar os dias de sol que ainda tenho pela frente. Ei, privacidade, por favor! E eu estou procurando uma nova família. E eu não faço muitas exigências. Não. Quero apenas um bom lugar no sofá. Uma ração cheirosinha. Uma cama quentinha e muito cafuné. Sim, cafuné é importante. Em troca, eu ofereço minha amizade eterna e companhia para longas maratonas. Mas só de Netflix, pois eu não tenho mais tanta disposição para brincar por horas. Os interessados podem mandar um e-mail no endereço do lado. Eu vou analisar todos os candidatos com muito carinho. Isso. Oh, obrigado.